Oi, meus amores, voltamos agora com história. Vamos lá? O que foi mesmo que nós estávamos falando em história? Qual foi o assunto? Sobre as escolas, não foi? O respeito que devemos ter na escola, manter tudo organizado, como é importante, não é? Não jogar papel no chão, não chutar as paredes, não riscar a parede. Quando vai no banheirinho, lavar as mãozinhas, não deixar, não molhar tudo, não jogar os papel toalha no chão. Não é? Porque cada ambiente da escola é super importante. E nós também vimos nas escolas as pessoas que fazem parte, que trabalham. Tem pessoas que trabalham, não é? Na escola, e tem pessoas que estudam na escola. Então, você é o estudante, você estuda na escola. Mas tem aquelas pessoas que trabalham e que convivem com você diariamente e que você deve respeitar todas, não é? Temos a coordenadora, temos as diretoras, temos a secretária, que é a Kátia, não é isso? Nós temos os porteiros, nós temos os pessoal de serviços gerais que faz a limpeza. Então, todos eles têm a sua importância e que deve ser tão respeitado quanto você é, é isso? Você não gosta de ser tratado bem na escola? Gosta, todo mundo gosta. E tem os professores que estão ali para lhe orientar, para lhe ajudar, para ajudar você a ficar mais sabido do que você já é. Então, essas são as pessoas que fazem parte da escola. E a gente viu, por que nós vamos para a escola mesmo? Para ficar sabidos. Aí, na última aula também nós falamos que existem vários tipos de escolas, né? Que ela pode ser diferente em tamanho, quantidade de sala, em quantidade de aluno, no formato dela ser, elas são diferentes. Mas todas as escolas procuram o quê? Ensinar, transmitir conhecimento, ensinar para que você consiga assimilar e aprender bem e ser um bom cidadão, não é isso? Ou uma boa cidadã. Então, o importante da escola é esse aprendizado que você vai levar para o resto da sua vida. Aí eu pergunto, você sabia que o estudante ele nunca para de estudar? Você vai ficar adulto. Igual a mãe, pai, estudando. Porque o estudo é uma coisa que a gente está sempre tendo que renovar. Então, quanto mais você estuda, mais sabido você fica. Porque você vai passar pelo Fundamental 1 todinho, depois vem o Fundamental 2, depois vem o ensino médio, depois vem a faculdade, a pós-graduação, mestrado, e aí você passa o tempo todinho, o doutorado, estudando. E mesmo quando você termina tudo, você diz, ó, há um tempinho para estudar. Porque você está sempre, ó, as coisas estão sempre evoluindo, sempre modificando, e você precisa correr atrás, é isso? Não pode ficar para trás. Então, o que é que a gente vai fazer hoje? Primeiro, vamos primeiro corrigir a tarefinha que foi para casa. Qual foi a tarefinha de casa? Foi essa aqui. Não foi essa? 92? Eu posso só confirmar, mas foi, tá? Deixa eu ver aqui na minha agenda. Aham! Confirmei. Sabia que não tinha esquecido. Então, aqui, ó. Essa daqui foi a tarefinha de casa. E tinha assim, ó. Escreva nos retângulos os nomes das pessoas que em sua escola ocupam cargos indicados. Servente. Ó, você pode botar a Cátia Silene, você pode botar a Tia Paula, a Tia Sandra. São aquelas pessoas que estão lá para ajudar, para dar um suporte aos professores e para manter a escola limpa. Não é isso? Então você vai colocar lá, você escolhe uma. Aquela Tia Sandra, Tia Paula, Tia Cátia Silene, você escolhe uma, tá? Eu vou botar aqui, deixa eu ver. Tia Paula. Vou botar a Cátia Silene, tá? Porque nós temos Cátia Maria, que é da secretaria, e temos Cátia Silene, que é responsável pela manutenção, a limpeza, tá? Eu não sei se o dela é Silene ou Selene. Silene. Eu vou botar assim, tá? Agora, professor. Essa foi o primeiro. Então, você, Cátia Silene, né? Então, ela tá ali, ela ajuda, ela limpa, ela não deixa nada molhado. Quando você molha alguma coisa, ela vai lá e ajuda, né? Ela tá sempre ajudando a gente, não é isso? Professor, você pode botar Tia Ivone, você pode botar Tio Isaac, você pode botar Tia Jaça. Eu vou botar os três, mas você escolhe um, tá? Ivone, já.
Jaça, perdão, que é a tia do inglês. Isaac, que é o dos esportes. E tem tia Suelen. Tia Suelen, eu sempre erro o teu nome, tá? Mas vê. Não fica com problema comigo, não, que eu vou precisar assim. Deixa eu ver. Suelen. Vê se eu acertei, tá, tia Suelen? Se não for, me perdoa, tá? Isso é um H, tá, gente? Aí depois vem o quê? A diretora. Nós temos tia Viviane e temos tia Fátima. Tia, só dá para colocar um. Você escolhe só um. Aqui também, não precisa ter os quatro, não, tá? Você escolhe um. E nós temos o zelador. E eu perguntei o nome do tio que limpa a nossa sala todo dia. Desculpa, tio, eu acabei de esquecer. Eu acho que é Roberto. Acho que foi Roberto que ele falou. Como eu não lembro mesmo o nome dele, eu vou botar tio Zezinho, tá? Que esse tio Zezinho fica no portão. Vou botar isso. Que eu esqueci, eu acho que é Roberto, mas não, vamos lá. Aí tinha assim, a questão. É, então, essa parte aqui nós já fizemos, não foi isso? Então, ó, no professor você pode botar, escolher um e colocar, porque você tem esses três, você tem tia Ivone, você tem tia Jaça, você tem o Isaac, você tem tia Suelen. Então, você coloca o que você, né, escolher. Aí, embaixo diz assim, ó, complete as vogais e descubra o nome de alguns profissionais da escola. Aí, eu tenho aqui. L. T. Aí, eu tenho um espaço. C. Tem outro espaço. R, pronto, e tem mais dois espaços, tá? Aqui são dois também, aqui só são um. Estão em quadradinhos, tá vendo? Não tá quadrado não, tá certo. O outro é, já tem o S, tracinho, C, R, tracinho. Eu só posso, porque ele só tá pedindo para mim colocar, completar com as vogais, então, ó, certo? E o último que eu tenho, que é, tenho D, tracinho, R, tracinho, T, E, pronto. São esses aí. Eu vou usar o quê? As vogais. Não é isso? Vamos lá. Então, vamos aqui, ó. B, B, O, T, K, V, perdão, já tem o R, então pirou. Ou bibliotecário, tá? Então, o que é o bibliotecário? Qual a função dele na escola? Ele toma conta do quê? Da biblioteca. Ele organiza, ele deixa tudo organizado. Se você for pegar um livro emprestado, tá lá, ó. É ele que é responsável. Na nossa escola tem uma biblioteca, um bibliotecário? Não, né? Mas tem escola grande que tem, certo? Escola assim, escola do governo, essas coisas também tem, certo? Agora aqui. Secretária, tá? Então, eu vou botar, ó, secretária. Eu posso botar secretário? Posso. Mas na nossa escola a gente tem uma secretária. Mas se fosse um secretário, eu colocaria o ó. Ó, acentuado, porque esse acento agudo faz o quê? Se eu não tivesse esse acento, ficaria, ó, secretaria. Quando eu boto o acento, ó, fica secretária, porque ele abre o som do A, o acento agudo, certo? E aqui embaixo eu tenho diretor. Perdão, eu que o R, tá? Ivone, às vezes, seu. Não, viu? Ó, diretor. O nosso é um diretor? Não, ela é uma. Só elas são diretoras, né? Mas ele para em diretor, certo? Porque tem diretores e diretores. Combinado? Essa foi difícil. Essa foi moleza, essa foi muito fácil. Pausa aí que eu vou para a questão de baixo. Certo? Pausou? Posso apagar? Então, tô apagando. Vou apagar aqui. Certo? Vamos lá? A questão 3 é essa aqui, ó.
que eu tenho que substituir os símbolos pela sílaba. Então, a primeira, eu tenho uma lâmpada verdezinha, tá? Faz de como se fosse minha lâmpada. Depois eu tenho, é como se fosse uma coisa de laranja, né? Então eu vou fazer ele meio assim, tá? Uma florzinha, que ela tá bem bonitinha, mas o meu vai ficar horroroso. E por último eu tenho a estrela. Então eu vou colocar os nomes que vão formar aqui. Vamos lá. Ó, eu vou juntar, eu vou unir, ó, a sílaba, que onde tiver essa lâmpada eu vou usar, ó. Có, có. Cooperação. Ó, o primeiro vai ficar assim, ó. Có, dois O mesmo, tá? Operação. Por quê? Ó, unam os símbolos iguais e descubra o que deve existir em uma escola. Deve existir cooperação? Com certeza. O que é cooperação? É um ajudar o outro, não é? Nós ajudamos as pessoas da limpeza limpando. Não, nós ajudamos a manter a nossa escola limpa quando a gente, ó, cuida dela, não joga papel no chão, não joga lixo, não tira as bancas do lugar, não faz ponta, não derra. Se cai um lanchinho, a gente vai e joga no lixo. Estamos cooperando com a nossa escola, certo? Então, a outra, essa daqui agora, vamos ler. Res. Oh, essa foi fácil. Respeito. Eita, eu amo essa palavra. Essa palavra me encanta. Eu acho que essa palavra abre porta para tudo. Se você tem respeito, você tem. Você é respeitado, né? Quando você respeita. Então, ó, sempre, nossa escola, em todos os lugares, deve ter sempre existido o respeito. E a estrelinha, a. Ó, a estrelinha também é bem fácil, ó. Amor. Deve ter amor pelo que a gente faz, pelas tarefinhas que a gente faz, pelos materiais que compramos. Amor pelos nossos colegas, nossos professores, pelos funcionários da escola, assim como eles têm por a gente. Então, é sempre importante a gente, ó, demonstrar esse amor com carinho, com afeto, com respeito. Aí embaixo tem assim, ó, escolha um dos funcionários da sua escola, escreva o nome dele e a função de cada um. Vamos lá. Eu vou botar aqui, ó, Magna. Magna, ela é o quê? Coordenadora. Ela coordena os alunos e os professores. Deixa eu voltar aqui. Viviane. Viviane e Fátima. Elas são o quê? Diretoras. Então, ela que dirige a escola para que tudo fique organizado, tudo esteja em ordem, que tudo esteja funcionando bem, que os pais estejam satisfeitos, que os alunos estejam satisfeitos, que os funcionários dela estejam satisfeitos. Então, ó. Tem um dois, né? Se você quiser botar mais alguém, você vai colocando aí, procura aí. Pode botar, você tem quantas linhas? Duas linhas. Então eu vou deixar só esses dois. Ah, se você quiser também botar seus professores, tem a Sueli, é professora, tem a Ivone, professora, tem o Isaac, professora, tá? E a Cássia, a Maria, é secretária, tá? Então você vai colocando, tá? Vou botar Cássia e Maria, porque Cássia e Silene, nós temos duas, né? Cássia Silene, que é a que cuida da limpeza, e Cássia Maria. Que é a secretária. Certo? Então, eu botei três, mas você só precisa escolher. Se você quiser botar os três, também pode, tá? Quiser botar outro funcionário da escola, tem a Sandra, que cuida, né, das crianças, tia Paula. Você vai escolhendo, certo? Escolha três. Então, essa tarefinha de casa, nós concluímos. Encerramos, tá? Foi a correção que fizemos da tarefinha de casa e terminamos. Posso pausar? Pausa aí para apagar.
Pronto, vou apagar, tá? Aí agora nós vamos para a de hoje, a atividade de hoje de história, que é essa aqui, ó. Nessa daqui, que é a página 93, você vai precisar classe e data. Qual é a data de hoje? Ó. Classe, dia 24/8/2021. Certo? Que tem assim, a história da sua escola. Deixa eu abrir meu livro. Vocês vão acompanhando aí, tá? Que é no nosso livro. Todos nós temos uma história, nossa escola também. A escola foi criada ao longo do tempo por vários povos. No Brasil, os primeiros professores foram os jesuítas. Lembra que tinha falado disso na última aula? Pronto. Aí, ó. Tinha disposição da classe ali, mas aquela a gente já fez, tá? A classe você vai colocar aqui, ó. Que é essa página aqui, tá vendo? 97. Essa sim você precisa classe e data, porque é aquela que nós fizemos na última aula. Que tem assim, ó. As escolas de ontem. E as escolas de hoje. Será que as escolas de antigamente, do tempo dos nossos bisavós, tataravós, eram igual às nossas de hoje? Acho que não, né? E o que será que mudou? Muitas coisas. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Sabia que nas escolas de antigamente, dos nossos bisavós, tá? Os alunos, pronto, a professora passava um assunto. Olhe, estamos trabalhando subtração. Fazia uma continha lá. Se ele dissesse assim, Roberto, quanto é 19 menos 7? E Roberto não soubesse responder, ele ficava de castigo. E quando, ó, alguma criancinha fazia uma coisa errada, que não era certo, que batia no amigo, por exemplo, alguma coisa assim, ou que quebrava algo, sabia o que acontecia? Ficava de castigo em cima do milho de joelho. Carocinhos de milho ou de feijão. Isso era maldade, não era? Muita maldade. Eu não queria estudar numa época dessa, não. Minha mãe contava isso, dizia que a mãe dela contava para ela. Quando elas, que a professora passava a série, eles estudavam meio muito, porque quando a professora fazia pergunta surpresa, se não soubesse, ficava de castigo. E os castigos eram, sabia que né, na época de antigamente, tá? Isso agora não pode não, mas antigamente, quando não sabia, eles batiam na mão dos alunos com uma palmatória. Sabe o que é uma palmatória? É uma tipo uma colher de pau, só que bem grande, de madeira. E eles batiam assim, olha, eles batiam nos alunos. Olha que absurdo! Se fosse hoje em dia, estava preso, né? Esse professor que batesse, porque não pode. Não é? Mas antigamente era assim. Era muito rígido. Outra coisa, quando o professor chegava na sala, ó, todos os alunos ficavam de pé. Quando o professor estava falando, ninguém podia falar nada. E só o professor falava. O aluno, mesmo se o aluno discordasse, não podia dizer nada. O professor era o dono do saber. E a gente não sabe que, ó, professor e alunos, eles trabalham junto, ele aprende junto, ele constrói junto, mas antigamente não. Tinha que ficar tudo em silêncio, só ouvindo o professor, mesmo se o aluno dissesse, pô, professor, não concordo com isso, não. Mas pronto, já era motivo para ficar de castigo. Eles não podiam falar. Olha que absurdo isso, não é? Porque hoje em dia na aula você debate, aí você dá a sua opinião, porque todo mundo tem direito de dar a sua opinião. Um fato que aconteceu também, quando a gente está trabalhando, debatendo, a gente diz o quê? Ah, eu não acho isso certo, não. Ah, eu faria desse jeito. Não é assim que a gente trabalha hoje em dia? Mas naquela época não era assim, não. Só o professor era que podia falar, né? De acordo com isso, ó. Minha mãe dizia que ela ainda foi ficou de castigo algumas vezes. Nunca levou uma palmatória na mão, não, tá? Ficou batendo na mão dela, mas ela ficou de castigo uma vez, porque a professora fez uma resposta e ela não tinha estudado, ela não soube responder. E ela ficou em cima do milho, de joelho. E como antigamente não se usavam calça comprida, era de saia. Então, ó, o joelho dela ficou todo dolorido. E ficava lá um tempão. Não era assim rápido, não. A professora deixava lá um tempão. As professoras de antigamente eram um pouco malvadas, não era? Nossa, não gostei não dessa época, não. Quando minha mãe contou isso, nossa, se fosse comigo, eu não queria, não. Mas minha mãe disse, ah, e se chegasse em casa, e quando chegava em casa, dizia o pai, viu? E o pai, ó,
apoiava a professora. Não, tá certo, você tem que prestar atenção mesmo. E aí já era a tradição daquela época. Hoje em dia não é, tá? Hoje em dia o professor não pode bater o aluno. Como o aluno não pode bater no professor? O professor não pode chegar com a palmatória porque você errou e bateu na mão do aluno. Não pode. Ninguém pode bater ninguém. É como o tio Ivone diz, ó, só quem bate na gente, às vezes, quando a gente precisa dar uma palmadinha, nossos pais, mas ninguém, não é? E hoje em dia a gente nem usa mais essa palavra castigo. Quando a gente fala, o coleguinha faz alguma coisa que é muito séria, assim, que bateu com a merda, a gente pede o quê? Pede pra ele dar desculpa e deixa lá ele sentando, ó, pertinho, pensando naquilo que ele fez, 5 minutos, refletir se aquela ação foi correta e por que ele agiu daquele jeito. E depois ele vai lá onde está o amigo e pede desculpa. E aí volta para brincar, né? Mas castigo, hoje a gente nem usa essa palavra, né? Mas tem assim, ó. Vamos lá. Posso? Deixa eu ver, só tirar uma dúvida aqui, tá? Foi até a página 94. Isso. Agora vamos lá. Botou classe aqui na página 97. É assim, ó. Assim como no mundo e nas famílias, muitas mudanças também ocorreram nas escolas. O modo como nossos avós aprenderam na escola é bem diferente como você aprende atualmente. Antigamente não era fácil encontrar uma escola em que as crianças pudessem dar sua opinião e falar o que sentia e que fosse tratado com carinho. Muitas crianças chegavam até a apanhar com um instrumento chamado palmatória. Além disso, antigamente meninas e meninos não podiam ser aprender na mesma escola. As meninas chegavam a aprender tarefas domésticas, como bordar, cozinhar, e os meninos aprender a contar e a ler. Atualmente, as crianças vêm sendo muito respeitadas e castigo, como apanhar, palmatória, levar puxões de orelha ou ficar de joelho em cima de milho, já não são mais permitidos e as crianças aprendem as mesmas coisas na escola. Então, ele está dizendo o quê? Que esqueceu que eles puxavam a orelha também dos alunos antigamente. Minha mãe levou uns puxãozinhos de orelha, tá? Porque ela não respondeu, não estudou a tarefa. Aí a professora começou a perguntar: estude, que amanhã eu vou perguntar de novo. Ai, que dor, já tô sentindo a dor na minha orelha. Gostei não dessa professora. Minha mãe disse que ela era bem brava. E elas não tratavam os alunos com carinho. Era como se as crianças fossem menins adultos. Entendeu? Mini adulto. Que era tratado como se fosse um adulto, mas que não podia dar sua opinião. Era assim, então era muito bem. E o que acontecia? Os meninos, eles iam para a escola, eles iam aprender a ler, a contar, a escrever. As meninas iam para a escola, sabe fazer o quê? Aprender a bordar, cozinhar, passar, lavar, tomar conta de uma casa. Porque, bem antigamente, tá? No, a época dos nossos tataravós, as meninas não tinham direito de estudar com os meninos na mesma sala. Quando tinha um colégio para meninas e um colégio para meninos, não podiam estudar juntos. E era tipo semi-internato. Eles passavam semanas na escola, estudava a semana toda na escola, só ia para casa no final de semana. Às vezes tinha até passar 15 dias, um mês na escola e tirava uma vez no mês para ir em casa. Então era a escola era bem mais, né? Difícil, era bem mais tradicional. E outra coisa que também mudou era a roupa. Hoje em dia vocês vão para a escola com que farda? Bermuda. Tanto menina como menino vão para com bermuda, né? Com a camisa da escola, lógico, com a bermuda da escola, tênis. Antigamente não podia. As meninas iam tipo com um vestido, sabe aquela roupa de freira? Só que um pouquinho mais acima. Não podia ser acima do joelho, tinha que ser abaixo do joelho, aquelas saias grandes. E camisas de mangas, não podia ir de camiseta para a escola. E os meninos eram calça, suspensório e a camisa da escola. E ninguém podia entrar de sandália ou de tênis. Ou de percata, só era permitido tênis. E eram os tênis de antigamente. A roupa era diferente. E as fardas eram as roupas de tecido, assim, e que a pessoa comprava o bolso para colar lá o bolso com o emblema da escola. Era bem diferente, né? O quadro não era com piloto que escrevia, era quadro com giz que soltava poeira. Muitos professores ficavam com alergia, tinha alergia, ficavam doentes por causa daquela poeira que saía, que o giz soltava. Então, as mesas eram, sabe aqueles bancos de igreja?
Pronto, era tipo as mesas que os alunos estudavam. A madeira era bem pesada. Os cadernos eram amarelados. Não tinha caderno de espiral, não. Os livros eram tudo assim, esses, normal. Feito esses assim. Não tinha de espiral, não. Os cadernos. Não tinha esses cadernos bonitos que você vê hoje. Então era tudo muito diferente. Mas olha só. No seu livro tem, tá vendo? A escola de antigamente e as escolas atuais, tá? O professor escreveu o quadro, era ali, cimento, era um quadro verde, pintava. Então, mudou muita coisa, não foi? Aí você vai virar aqui, ó. A página 98, que tem assim, ó. Observe as fotos da sala de aula de antigamente e a de hoje e converse com a sua turma sobre as diferenças. Essa é a de antigamente, é o quadro. Tá vendo? E essa é a de hoje, olha os quadros de hoje. Anote abaixo as diferenças encontradas. Ó, os móveis, ó, tá vendo as cadeiras, tá vendo? Eu vou botar aqui as bancas, que serve para cadeira, banca, tá? As bancas, o quadro. A gente também chama de lousa, tá? Que hoje tem a nossa ciência, não são as lousas digitais de hoje, né? Ó, a iluminação, olha essa como era escura. Olha as de hoje. Iluminação também. Certo? Aí temos agora. Façam essa para a gente, para a questão 2. Essa é a questão 1. Vamos para a questão 2. A questão 2 tem assim, ó. Marque com X as fotos que representam as escolas de antigamente. Então, eu tenho o primeiro quadradinho, vê a cena, tá? Segundo e o terceiro. A primeira escola, bem antiga, era essas bancas mesmo, ó, desse modelo aqui também. Esse é tipo banco de igreja, tá vendo? E esse aqui, ó. Depois foi sendo essas mesas individuais, que era uma madeira bem pesada. Então, a segunda não é, que ela é uma bem moderna, e a terceira ainda é de antigamente, que é com esses bancos aqui. Certo? Tá vendo a diferença das escolas? Aí eu tenho aqui, ó. Agora circula a foto de uma escola atual. Eu tenho várias escolas, três escolas aqui, ó. Qual delas é a atual? Se parece um pouco com a que você estuda. Eu tenho a primeira, a segunda e a terceira. Então, essa aqui, ó. Tá vendo? Essa é a base atual. Embaixo tem assim, ó. Observe o uniforme das estudantes. Faça um traço no antigo e circule o atual. Olha como era as fardas de antigamente. Tá vendo a saia abaixo do joelho, essas meias de longo, ó. Era assim. E essa aqui é a atual. Então, você vai fazer o quê? A primeira você faz um X e a segunda, a menina tá de bermuda, tá vendo? Você circula, certo? Então, eu vou dar um tempinho para você terminar essa. Qual foi a tarefa de casa? Foi a página. Eu não botei a tarefa de casa, não foi? A tarefa de casa vai ser a página 100. Perdão, eu não coloquei. É aqui, 100. Que a tarefa de casa eu vou explicar agora. É essa aqui, ó. Enquanto você está fazendo, eu estou explicando. Ó. A vida escolar sempre fez parte da lembrança das pessoas, porque é uma fase importante da vida. A escola de hoje tem muitos aspectos diferentes das escolas de antigamente. Converse com a pessoa idosa sobre alguns aspectos da escola de antigamente e preencha o quadro abaixo, comparando com as escolas de hoje. Então, você vai perguntar seu bisavô, sua bisavó ou até mesmo a sua avó, como eram as escolas de antes e as escolas de hoje? Como era a roupa que ela usava antigamente, a farda? E como é a que você usa? Você vai colocar. As brincadeiras no recreio. Qual eram as brincadeiras do recreio e quais você brinca hoje? O instrumento usado na secretaria para escrever nos documentos, que era a máquina de datilografia, tá? E os que são hoje, que hoje em dia são o quê? Os computadores. Quadro usado pelos professores
para eles escreverem, o de antigamente e o de hoje. E aqui, bancas escolares, como era a banca de antigamente e como é a banca de hoje. Essa é a tarefinha de casa, tá? E aí, quando for na próxima aula, eu faço a correção. Certo? Podemos? Perdão, meus amores, eu botei essa aqui, mas não é essa, não. Deixa eu fazer essa correção aqui. É a página 96. Tá? Vou deixar 100 para outra. Só ajeita aí, tá certo? Pronto. Aí, o que é que eu vou explicar da tarefinha de casa? Ó, a tarefinha de casa não é a 100 que eu tinha falado, não. Aquela vai ser da próxima semana, tá? Vai ser essa aqui, ó. Que tem assim, ó. Onde, ó, o que você compreendeu da afirmação abaixo? Criança e jovem aprendem com o mais velho. O que essa frase quer dizer para você? Que os mais velhos, eles têm sempre o quê? Uma história para contar para a gente, né? Uma história de vida. Porque eles já viveram, eles já passaram por essa fase que nós estamos passando, e agora eles têm a fase onde eles têm muita experiência. Qual tipo de escola que você frequenta? Vocês particular ou pública? Lembram que tia falou na aula passada que a escola particular é mantida por quem? Pelas mensalidades pagas pelos pais de aluno. Não é? Papai e a mamãe paga, sua família paga e você estuda nas escolas particulares. E por que vocês não estudam na escola pública? Porque as escolas públicas, infelizmente, não têm qualidade de ensino. Não é isso? Aí aqui, ó. Escolas particulares. Aí a question 3, ó. Faça a correspondência. Escolas particulares são escolas que os pais pagam para os filhos estudarem. Escolas municipais são mantidas pelo quem? Pelas prefeituras de cada cidade. Tem escolas pequenas que são mantidas pela prefeitura, que é aquela escola que o Ivan falou. Lembra que os alunos não ganham, não precisam comprar farda, não precisam. Até lanches eles ganham. Ah, e por que eu não estou nessa escola? Porque não tem qualidade de ensino. E mãe botou você na escola, mãe e pai botou você na escola porque ela quer que você se desenvolva cada vez mais rápido. Lembra que o Tivon disse que tinha criancinhas que chegavam aos 18, 19 anos, você conseguia ler? 16, 15 anos? Pronto. E temos as escolas estaduais, que são mantidas pelos estados. Nosso estado, qual é? Pernambuco. Então, é o estado que mantém essas escolas. Que essas escolas também, não, as crianças não compram livro, não, até merenda ganha. Mas, infelizmente, falta qualidade de ensino. Não é isso? Aí, aqui embaixo, ó. Júnior é um menino esforçado e dedicado. Aprender, porém, as pais de Júnior não podem pagar uma escola particular para que ele possa estudar. Marque com X as opções que Júnior tem para não ficar sem estudar. Então, ele tem escola particular, mas os pais dele não podem pagar. Então, ele tem a estadual e a municipal. Você vai marcar aquela que ele pode estudar, tá? Então, a tarefinha de casa. Lembre-se que aquela que tia disse que era da página 100, eu não vou fazer hoje, vou fazer na outra aula, tá? Então, não façam essa da 100. A de casa é essa aqui, ó, 96, certo? Então, é essa que você vai responder para tia. Bom, meus amores, terminou essa? Terminou. Então, eu vou fazer agora o quê? Uma arte que eu prometi. Eu disse que eu ia fazer uma iara e um bumba meu boi. Só que eu não consegui rolinho de papel nem garrafinha para fazer os dois. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer hoje o bumba meu boi. E na próxima sexta-feira, que nós vamos fazer o quê? A nossa máquina de calcular na aula de arte. Eu faço a iara, tá certo? Porque a gente pode trabalhar o folclore essa semana toda. Deixa eu sair da frente. Então, agora você vai pegar aí. Ó, apaguei, tá? E nós vamos sair da aula de história. Eu vou ensinar você a fazer o quê? O bumba meu boi. Bem fácil. Olha, é moleza. Eu tenho um rolinho aqui. Aí, sexta-feira, nós fazemos a iara, tá? Faremos a iara. Ó, eu tenho uma tesoura. Eu tenho uma folha de papel.
for botar um papel colorido que eu tenho, mas você pode usar o que você quiser. Como é só, ó, eu não vou usar essa folha toda. Eu só quero um pedacinho dela. Eu tô vendo até para que se eu acho um pedaço, porque eu não queria usar ela toda, nem cortar essa, mas vamos lá. Ó. Vou fazer o quê? O bumba meu pai. Faço assim. Ó. Fácil. Não é fácil? O que eu vou fazer? Ó. Isso aqui. Esse é o corpinho do meu bumba meu pai. Só que eu não quero ele assim. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, ó. Você viu que eu não dobrei, tá vendo? Tô fazendo isso. Aí, eu vou fazer isso aqui, ó. Ó, é como se eu fosse fazer a ondinha no mar. Aí você pode pegar um lápis de cor, hidrocor que você tiver, canetinha, tá? Lápis de cera, e fazer isso aqui, ó. Abre e faz isso aqui, ó. Dos dois lados. Aí você pode desenhar o que você quiser. Pode usar várias coisas. Decora ele também, tá? O importante é você decorar. Pode colar bolinhas de papel. Você vai fazer o que você quiser. Essa primeira parte já tá pronta. Então, o que é que eu vou fazer? Eu deixei aqui do lado. Agora eu preciso de um papel branco. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Vocês lembram que ontem eu tava procurando, na aula de sexta-feira, eu tava procurando papel preto e não encontrei? Achei agora. Acredita? Porque Tivone é assim, Tivone bota as coisas e depois não sabe onde botou. Ó. Não vou usar ele todo, tá? Tirei um pedacinho. Aí, o que é que eu vou fazer aqui? Ó, fiz isso. Ó, se você achar difícil, você faz assim, ó. Pegou aqui, eu vou desenhar aqui, ó. Ó, um risco. E eu vou fazer como se fosse um chifre do boi. Ó. Por quê? Eu só faço de um lado. Porque o boi não tem um chifre? Pronto. Então, eu fiz isso, ó. Risquei só de um lado, porque quando eu for cortar, eu vou cortar junto, ó. Fiz isso aqui, que é o chifre do meu boi, tá? Aí aqui, ó, fiz isso e fiz a orelha. Pronto, só isso de um lado. Aí o que é que eu vou fazer agora? Eu vou lá, junto meu papel e corto. Quando eu cortar assim, ele vai sair dos dois lados, ó. Fazendo a orelhinha dele. Ó, e o chifre do papoi. Então. Quando eu abro assim, ó. Perdão que caiu tudo agora. Ó. Eu fiquei com a cabeça do boi. Só que ela tá muito larga. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou diminuir. Tem problema nenhum. Eu vou lá, ó. E diminuo. Aí, agora, essa parte riscada eu vou botar pra trás. Então, eu vou ficar isso aqui. Então, o que é que eu vou fazer? Vou pegar o lápis e eu vou desenhar, ó. Ó. O olho do meu boi. Ó, tá vendo? E eu vou botar dois narizes aqui, meu boi. Isso aqui. Certo? Aí, o que é que eu vou fazer? Aí, você pode pintar da cor que você quiser. Marrom, você pode pintar preto, manchinhas no seu boi, tá? Aí, agora eu vou pegar, sabe o quê? Um pedacinho daquele preto. Ó, pedacinho pequenininho, viu? Aí, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar e vou arredondar ele, ó.
Aí eu vou fazer de novo. Ó. E aí, eu vou colar ele aqui, ó. Que os bois, geralmente, eles têm isso aqui, ó. Uma coisinha que os donos botam aqui, assim. No coisinha dele. E eu vou colar. Nossa, não sei onde está a minha cola. Ah, acho que tá aqui. Pronto, peguei. Então, eu vou pegar minha cola. Que minha cola é um mistério, tá? Então, eu vou colar, ó. Ah, você primeiro pinta, tá? Esse olhinho você também pode fazer com o quê? Colando papel. E você vai pintar ele da cor que você quiser, o boi da cor que você quiser. Marrom, com pintinhas, sem pintinhas, tá? Ó, colei aqui. Tá vendo? Deixei ele aqui. Se você tiver um papel durinho, você coloca no papel durinho que ele vai ficar bem durinho também. Aí agora eu vou fazer o quê? Eu vou colar essa parte aqui, ó. Porque essa é a roupa do meu boi. Tá vendo? Certo? Aí eu vou pegar. Vou colar ele aqui. Peraí, deixa eu pegar outra fita que eu tenho aqui. É rápido, fica aí, tá? Eu não sei onde está a minha fita, então eu vou ter que passar cola mesmo, ó. Eu fui atrás da minha fita. Ó, então eu vou pegar aqui e vou fazer isso, ó. Tá vendo? Ó, passei só aqui. Aí eu vou colar a roupa dele aqui. É como se fosse a roupa. Só que aí eu vou passar um pouquinho aqui para prender e outro pouquinho desse lado. Não precisa ser muito, tá? Dos dois lados, pra ficar assim. Tá? Tá aí, tudo bem? Se for com garrafinha de refrigerante, também pode fazer isso, tá? É porque eu não tenho. Como eu não tomo refrigerante, eu não tenho em casa. Eu faço com miolinho de papel. Deixa eu colar mais um pouquinho. Enquanto eu colo aqui. Não sabe aquele que eu cortei? Eu não vou jogar fora. Por quê? Eu vou fazer o rabinho, a cauda do meu boi. Ó, com isso aqui mesmo. Tá? Então, eu vou juntar esses dois aqui, ó. Vou só ajeitar aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Vendo? Aí, eu vou pegar e vou enrolar assim, pra fazer a cauda do meu o rabinho. Aí, agora, achei minha fita. Acredita que eu tava procurando? Eu gosto mais de fita. Que a cola demora muito, né? Deixa eu pegar aqui. Eu mostro já pra vocês, tá? Essa que eu só tô fazendo a cola aqui, ó. E aí, isso que eu vou fazer pra tu. Botei aqui e eu vou colar, ó. Aqui, ó, no meu boi, ó. Essa é a cabeça, ó. Eu vou colar aqui. Ó, tá vendo o rabinho do boi? Ficou aqui. Ah, e aí vai ficar assim? Não! Calma! O outro aqui, ó, eu quero que meu boi fique em pé. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar ele, ó, e vou botar ele em cima de outro aqui, vou colar, ó. Outro, vendo? Só que aí eu não quero, eu quero um pedacinho dele para fazer o pescoço. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pedir, ó, esse tamanho tá bom. Então, eu vou cortar. Ó, fazendo meu boi. Vou pegar uma fita ou cola, tá? Vou repassar aqui, ó. Tá? Eu vou usar a fita, que é mais fácil. Mais rápido pra mim. Ó. E aí, eu colo ele aqui.
Ah, você pode pintar também da cor que você quiser, isso aqui, tá? Eu botei sem pintar, mas você pinta. Porque eu quero que ele fique em pé, tá vendo? Aí, esse pedaço aqui, tá vendo? Que eu tirei. Eu vou colar a cabeça do meu boi. Assim, ó. Que ele vai ser o pescoço do meu boi. Então, eu vou botar ele aqui. Ó. Aqui, tá vendo? Então, eu não quero que fique aparecendo. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou cobrir. Deixa eu cobrir. Ah, eu tenho um marrom aqui. Vou pegar esse marrom. Essas sobras eu nunca jogo fora, tá? Então eu vou fazer duas coisas que eu não fiz. Ó, primeiro eu vou cobrir aqui. Pra que meu boi não fica aparecendo o corpinho dele. Então, ó, aqui. E aqui eu só vou fazer isso, ó. Eu não uso nem cola, ó, pra que não fique aparecendo o papel, tá? Então, vou pegar aqui, e vou colar aqui, pra que fique assim. E vou colar aqui, fique assim, ó. O corpo do meu boi já tá pronto. Tá vendo? Ficou legal? Aí o que é que eu vou fazer? Agora eu tenho que colar a minha cabeça, que você já pintou, né? Então eu vou colar aqui. Deixa eu abrir ela. Ó. Eu vou ajeitar. E eu quero cobrir de marrom. Então o que é que eu vou fazer? Pegar um pedaço de marrom, você pode pintar. Porque eu não quero que fique aparecendo o meu papel higiênico, né? O coisinho de papel. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Tá vendo? E vou colar. Eu nem colei todo, tá vendo? Fica assim, porque essa parte ali dentro não aparece. Aí, eu vou fazer isso. Vou fazer isso. Vou fazer isso. E vou colar aqui. Colei. Colei. Aí, ó. Eu, antes de eu colar, depois que eu botar cola, eu vou fazer o quê? Ó, botei cola. Para que ele não saia. Fique bem firme. Vou botar cola. Muito bem firme. Aí, o que é que eu vou fazer? Essa parte aqui, ó, que eu botei cola, ele vai ficar aqui, ó. Primeiro aqui, pronto. Aí, ele não vai ficar assim pra cima, ó. Aí, é aqui. Que eu colo a cabeça do meu boi, ó. Tá vendo? Então vamos lá. Deixa eu prender ele mais um pouquinho que ele caiu, tá? Passar um pouquinho aqui, deixa eu ajeitar. Tá quase acabando. Então, eu vou fazer isso aqui, vou mostrar pra vocês. Eu gosto de fazer sentado, porque dá pra ficar mexendo melhor, não é? Acho que eu não sentou. Aí eu vou aqui, colar a cabeça dele aqui. Ah, você pode botar papel colorido, fazer bolinhas de papel colorido, tá? Você vai decorando aí como você quiser, o seu bom meu boi. Eu só botei aqui pra você ter uma ideia de como vai ser. Ó. Aí, ó. E aí, ó. Eu tenho o meu boi. Tá vendo? Deixa eu colocar ele aqui pra você ver. Ó, o rabinho. Ó.
E aí você tem outro personagem do folclore, tá? Ah, se você não quiser ficar aparecendo aqui, você pode pintar antes de colar, ó. E aí, ó, temos o boi. Legal? O Guma, meu boi. Ó. Aqui você pode botar outro papelzinho branco para não ficar aparecendo esse aqui, tá? Você pode fazer o que você quiser. Ó, deixa eu mostrar para vocês. Se eu botar um pedacinho branco aqui, ele não aparece esse pescoço dele, tá? Então, deixa eu pegar aqui mais um pedacinho de branco. Deixa eu pegar aqui para você ver. E eu vou colar aqui atrás. Então, eu vou arredondar ele. Ó, e eu boto aqui. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Aí, quando você faz isso, ó, ele não aparece. Fica como se fosse o pescocinho dele mesmo. Entendeu? É legal? Olha, mais um personagem do folclore, o Bumba Meu Boi. Isso aqui você pode decorar como você quiser, tá? Fica bem à vontade. Pode ser papel de presente colorido, pedacinhos. Essa roupa dele pode ser de papel de presente. Pode ser o que você quiser, ó. Aí, ó. Você tem mais um personagem do nosso folclore. Gostaram, meus amores? Espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Fique com Deus, beijo no coração e até amanhã. Amanhã nós vamos ter só aula de quê? Matemática, tá? Beijo. E amanhã eu faço a correção.